Pá, Nelson, esta aventura vai ser, rapá, de outro mundo, pá. Oh, vai ser espetacular, espero que vocês se animem com este. Mas o Diogo, o que é que sabe? Pá, não sei. Aqui perto de uma casa assombrada que... Vai ver o que é que se vai fazer por lá. Uau! Está lá à noite. Assombrada? Assombrada. Após. Espíritos, Roberto. Apá, eu nunca acreditei nisso na vida, mas... Vamos lá. Não me digas que tem para lá um monstro. Acreditas nisso, pá? Acredito. Vai ser só nos filmes. Já veio. Qual monstro, qual que tem? Isso não existe. É verdade, também não acredito nisso, pá. Não sei, talvez. Tu também. Mas lá, sabes onde é que é a casa? Conheces assim? De mais para cima. Mais para não cima? Não é aquela, é de mais para cima. Uau, ah, ok. Aquela é assustadora daqui, para dentro. Isso, não, pá. Aquela, que temos destino no caminho, então. Mas pronto, vai-se ver o que é que acontece agora. Pá, não sei. Eu que por acaso tenho um pedaço de medo disso, pá. E Roberto, está quase a noite, se a gente hoje não se sair. Ah, pá. E a minha mãe, pá. Foda. E a minha? Não, eu estou a minha, não quero mais. Ainda fiz um seguro de vida, pá. Tá, já vim para aqui para a aventura, pá. Não sei. Trigo-vos. E só agora que começamos. Vai ser fixe, vai ser fixe. Vamos a isso. Olha, deve ser ali mesmo. Deve ser ali. Já estou a pressentir. Tenho um cola frio. Tenho frio, mas eu dou frio. Tá, vamos a isso. Ih, cachorros. Já está começando a ficar assustador. Após! Tem fumo! Rapaz, deve ter gente lá! Será que tem gente lá, Nelson? Deve ter, vamos lá, vamos! Vamos ver! Rápido! Lá. Devem ser os amigos nossos. Faz amigos, não sei. Deve ser? Então quem será? Faz como um pá! Faz isso para paz! Vamos a isso! Tá, faz todo um jantar, te amo, escutado! Oi! Tens fome, pá! Estou morrendo de fome! Se tens fome, então imagina eu. Pá, as pessoas são amigas da gente, pá. Diogo, essa casa, esta casa está tato. Ainda dizem que é a casa assombrada. Pá, bom, assombrada um bocadinho. Está mesmo, pá, para ver que é. Tem gente e tudo. Acho eu. Pá. Já dá para fazer para comer, pá. Fogueira, fogo! Rapaz! O que é isto? Fogo! Rapaz! Está cheio de fogo, rapaz, lente! Deve ter aqui alguém. Deve ter indícios de alguém aqui. Será que tem? Anda aqui, este que é o monstro! E agora? Espera. Pá, não sei, pá. Vai-se rondar a casa para ver se tem alguém. É isso, pá. Está a ser deste? Isto deve ter alguém aqui dentro. Vamos, vamos. Nelson, que tímidos. Agora tem a sair, mas vamos descobrir. Após. Cheira-me que teve alguém aqui. Isto aqui. Cuidado, cuidado, cuidado. Pois, eu tenho medo. Pois. Cuidado. Isto também está cheio de fumo aqui dentro. O que é isto? Tem uma. Após, tem uma aqui, pá. O que? Outra vez e não está aqui ninguém. Pá, estica louco, pá. Não tem ninguém aqui. Isto. Fogo. Pá. O que será isto, Roberto? Mas vais fazer aqui? Ué, pá. Vamos aproveitar a natureza. Será que sim? Será que sim? E se não tem aqui alguém? Não sei, não sei. Fui. Mas tiver, vamos descobrir. Esquece, esquece. Não foi nada. Não foi nada. Será ninguém. Vamos. Será, vamos aproveitar os meios naturais. Fogo.
Rapaz! Então, pessoal, o que é que acharam desta aventura? Pai, não sei, então isto é mesmo. Vê. Eu estou a sentir o frio. Isto é mesmo assustador, pá. Já estou com medo. Pá, mas é. Para segurar uma coisa. Vamos comer, daqui a que posso. Ah, já se vai hidromoer, pá. Natal, mano. O que vai ser o nosso lanche? Pá, não sei, lanche não, jantar. Temos aqui o patrocínio das bolachas. Esta casa é mesmo velha. Quantos anos é que já deve ter? Pá, não sei. O Diogo é que sabe, ela vai entrar aqui. Não sei, disseram-me nesta casa, não sei. Foi isto? Podes. Vocês sentiram alguma coisa? Podes, o quê? Meu Deus, o que foi isto? Não sei. E agora? Rapaz, será que a minha mãe já me viu pescar? Roberto, eu não sei, não brinques. Dizem que isto aqui tem feiticeiros. Feiticeiros? E chegámos e vi como aqui estava e não tem aqui ninguém. Rapaz, não sei. Deve ter aqui alguém. Não sei, pá. Isto deve ser tudo das nossas cabeças, de certeza. Isto só pode ser tudo das nossas cabeças. Vamos ter calma. Fogo, da minha cabeça, mas eu. Os meus ouvidos estão na cabeça, mas eu não sou surdo. Diogo, tu tens certeza que esta casa está assombrada? Não sei, disseram-me que esta casa era porreira, tipo, para uma aventura e tal. Pás, agora não sei. Vai ser uma boa aventura, vai ser uma boa aventura, vai! É que diz a lenda que aqui todas as noites passam um feiticeiro à meia-noite. Eu tenho medo. E que horas são? 8 horas? Roberto, 11 horas. Ah, tempo, pá. E há tempo para mexer aqui vir. Sim, os fantasmas vão esperar uma hora para nos atazanar. Não sei, Roberto. Desde que veio aqueles jovens para aqui, nunca mais sobreviveram. Tenho certeza, pá. Qual para mim viste um filme, pá. E aí, que tal darmos alguma voltinha para investigar? O que é que achas? Vamos. E veste, mas chegámos e estava aqui aceso. E isso, pá. Olha, tens de aranha aí. Mas tens de aranha, não é os fantasmas fazem as tens de aranha, por isso. Sei. Vá, bora lá, bora lá. O que mais fica a volta da próxima vez? Já, bora. Vamos lá em cima, pá. Vamos para o quarto, que isto já está ficando demasiado. Olha lá os pés. Paz! Ui! Paz, tem mal pica. Minha pessimista aqui não tem luz. Olha, chegamos. Agora está apagado. Esta merda. Pá, João, amanhã vem aqui para ser que andou aqui aventureiros. Calma. Mas o que é que aconteceu? Tenho que ter aqui alguém que. Isto não me está a cheirar bem. Está-me a cheirar a queimado, mas não é da fogueira. Não sei, malta, mas isto já me está a assustar. Está-me a cheirar a marzia também. Já me está a assustar. Vá, bora lá. Vai-se para ali e. Abra-se aí, entra-se aqui, entra-se aqui. Paz, anda a ver isto. Mas quem é que vive aqui? Paz. Rapaz, se a gente tem com tanto zoeiro. Não sei, Roberto, talvez. Paz. Vá, vamos. Se a gente tem com tanto zoeiro. Pá, isso é seguro, chão. É. Pá, se a linha está com outra peso, eu acho que ele aguenta. Fogo, até fumo aqui tem. E aqui? Pá, fumadores. Pá, isto. Ah, rapaz. Que é isso, mano? Pá, eu falei num tesouro. Será que é mesmo um tesouro, pá? Não sei, foi um tesouro, mas já tiraram. Isto não tem nada. Será que foi alguém que esteve aqui? Que assustador. Alguém já esteve aqui? Talvez. Pá. Estava aberto. Sei, gosto de que entrasse para casa.
Temos de ficar, a aventura é nossa. Temos de ficar aqui. Sei. Isso é quando vai-se tranquilo. Vai-se tranquilo. Vamos ficar aqui passar a noite. Se acontecer alguma coisa com a gente, os outros testemunhos podem ver. Se eu fica tudo verídico. Fica verel. Eles podem ver a gente, isso é o mais importante. Assim pode-se provar que este lugar é assombrado. Isso nos acontece alguma coisa? Isto para a luz, é para ti, não é para mim. Não acontece. Se eu acontece alguma coisa, não vai acontecer. Olha, não vai acontecer nada, pá. Não sei, olha. O que é que é? Brincadeiras. Rapaz. Rapaz! Pessoal, e então? Rapaz, eu não consigo apanhar a rede, olha. Mas não apanhas rede? Moço, pá! O que é aquilo? O que foi? Oh, meu Deus, Roberto, eu vi alguém! Viste alguém? Eu vi alguém! Não viste? Não vi, não viste? Não. Olha, volto! Vê! Olha, não estou vendo nada! Meu Deus, olha isso aqui! Não vi não, andas de onde, pá? Olha, eu só sei uma coisa. Eu vou mijar. Cuidado, Roberto, não percas a câmara. Imagina como é que eu vou mijar com a câmara. Está bem, está bem. Vá, vai lá, que a gente fica aqui à espera. Já. Ah, será que é mesmo que eu vou mijar? Pá, mijar à noite e ouvir o som do mar, isto aqui. Aquela emburra também está lá em cima. Eles se calhar vão eu fugir, é para me enganar, os sacristas. Olha, mas é bem para dentro. E uma fogueira, supostamente tinha, não sei. Ixi, rapaz, uma fogueira ali, à mãe. Lá em cima não tem nada, estava aqui em burros, vim para aqui, vou dormir aqui. Já. Olha, vou comer já alguma coisa aqui. Como é que estão a comer nada? Vão passar fome! Ei, rapaz! Pão! Ah! Um braço! Rapaz, mas isto? Parece meio assustador! Fogo! Ah, rapaz, isto é lenha! Rapaz, aquele viu algum espaço! Parece que já tenho de tenhas de aranha ali. Erra, pá, lento! Vamos sentar. Isto. Ah, minhas costas, poça! Vamos sentar. Ah. Ah, foda-me. Isto não dá falta de nada, isto parece da cabaiana. Onde dá da cabaiana? Ah, foda-me. A casa mesmo assustadora. Só a questão de não apanhar a rede. Já estou a sentir o freio. Eu por mim a gente passava daqui, mas. Acho que o Roberto acho que está para baixo. Se a gente fosse para baixo era melhor. Acho que era. Viste o jogo? Acho que foi. Não foi o Roberto? Vamos lá, vamos lá. Ele estava ali embaixo. Meu Deus, o que é que se passou? O Roberto! Onde é que ele estava? Onde é que ele estava? Ele estava ali embaixo e eu vi um barulho. Rápido. Tem lume. Berto! Ei! O que é isto? A pasta dele está aí. A pasta dele, Diogo. Pera, como assim? Enforca-se, Diogo, não acredito. Oh, meu Deus. Lembras-te? Daquela sensação que temos no princípio. E há de ver. Eu tenho de achar qualquer coisa, caramba. E agora? Roberto!
fogo. Não está a brincar com a gente. Só pode ser uma brincadeira. Só pode, só pode. Meu Deus, sabia. Sabia. E agora? E agora? Vamos tentar procurar ele aqui em cima, talvez vamos conseguir. Vamos, vamos. Oh, meu Deus. Roberto! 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 Cuidado, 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 cuidado! E agora? O que se vai fazer? E vamos embora? Não, temos que esperar até ao menos até amanhã. Rede, o teu telemóvel tem rede. Tens onde está? Está aqui. Não. E agora? Temos que esperar até amanhã. Melhor a gente ir para cima. Vamos, vamos meter aí. Tá bom. Vamos esperar até amanhã. Isto vai acontecer. Porquê é que eu vim para aqui? Porquê? Mas eu não sabia. Olha, vê, vê, vê. Tu ficas aqui, mas se acontecer alguma coisa, tu dás um grito. Tu ficas aqui e eu vou para baixo para tentar procurá-lo. Tá bem. Que isto. Ele não pode ter desaparecido assim. Ele não pode ter desaparecido assim. Fui para baixo, tu ficas aqui. Qualquer coisa, não te morri, mas dás um grito. Tá bem. Qualquer coisa, dás um grito. Deus. Porta! Já tenho que te encontrar. Nelson! Nelson! Ei! Nelson! Paz! Nelson! Deixa-te usar, já! Não estou com brincadeiras. Pois assim é que aconteceu. Nelson! Oi! O que é que a câmera faz ali? Pô, o que é que se passou aqui? As sapatinhas do Nelson. Nelson! Tira o casaco. O que tem aqui? Fogo. Não acredito nesta merda. E agora estou aqui sozinho. Fogo. Não acredito nisto. Nelson! Nelson! Nelson, acho que tinha razão, Roberto. Estou mesmo assombrado. Fogo. Acho que é melhor ir para casa. Não estou aqui a fazer nada, eles já desapareceram. O que é que eu vou fazer agora? Tenho que chamar a polícia. Não sei, não sei, não sei. O que é que eu vou fazer? No.